Fala galerinha do meu canal, beleza? Gente, vamos tentar fazer uma pescaria hoje de tucunaré. Vamos ver se vai sair alguma coisa hoje. Tô com meu primo aí, Rodrigo. Bem-vindo aí, vem fazer companhia pra gente aí. Ver se nós consegue pegar uns peixinhos, ver se nós vamos mostrar pra vocês. Beleza? Fica ligadinho aí, gente. Até mais tarde. Aí, turma, ó. Ah, escapou. Ó, turma. Ele é bruto. Mais aqui. Cacundá. Pode? Com Deus. Aí. Aí sim, ó. Aí, turma. Bom botinho, que nem me sabe quem ainda não. Ó, oh, tucunarézinho. Achando que eu só pego o jacundá. Aí, gente, ó. Tucunarézinho, ó. Ah, moleque, que lindo. Vai pra vida. Vai pra vida, amor? Saia. Aí, gente, esse aqui vai pra vida, ó. Muito pequeno. Aí. Aí, pé. É grande, é grande, nossa. É, aí, gente. É grande, é grande. Ah. Passando, amor. Tá passando lá atrás. Aê. Aê, gente. Uhul. Olha o tamanho. Aí, sim. Não, vou lá mostrar. Olha aí, ó. Oh. Ah, ó. Oh. Que bichinha linda. Tucunarézão. Ah, moleque. Ganhei meu dia. Oh. Lá naquele cantinho que você tinha jogado.
matando. Ó, turma, homenagem a Pet Pesca. Olha o desenho, ó. Lá você vai encontrar boné, camiseta, tudo. Aí, Theo! Nossa! Aí, amor! Pegou demais! Falei que ia pegar! Nossa! Cleo é grande, amor! Devagar que é grande! Aí, gente! Falei que ia pegar ele de novo! O primeiro que me deu o camarão! Devagar, amor! Bora! Aí! Nossa! Aê! Vamos ali pra câmera mostrar! Olha aí. Oh, olha isso aqui. Olha. Saí, hein? Saí da Coisa fama. Rapaz, olha. Tô com nezeira veio agora. Mulher tá dando um baile em mim, gente. Tá foda, hein? Rapaz. Aí fica que você me deu agora, mano. Foi. Falei. Ah, turma, nossa, que bom, hein? Que isso? Não sei o que é. Eita, tá no seu jacu, bicho. Nossa senhora. Tá vendo isso aqui, gente? Olha, nossa, que o tamanho disso, ó. A vida. Aí, gente, tava na hora, né, de eu mudar o peixe, né, ficar pegando só tucunaré. Tá mal acostumada já. Soltar, hein, gente? Tá da vida. Ah, invejoso. Me beijou, hein? Aí, turma.
com um aqui. Vejo a mulher, hein? Se não der, foi lá que é bom. Vai, turma. Tá, a mãe dele. Nossa. Olha aí. Aí, gente, ficou com inveja? Eu fui pegar, ó. Rapaz. Ah, moleque! Agora a vez dele. Exibiu o meu também, né? Tá demorando pra sair um. Olha, coisa linda. Olha. Gente, hoje tá abençoado. Nossa, amor! Rapaz do céu! É o gatinho do sucesso! Tá dando baile em mim, bicho! Nossa! É, amor, vai de lá! Gente do céu! Essa aqui é bruta! Vai pra lá, vem pra lá, vem pra lá! Aê, moleque! Essa aqui é bruta! Nossa! Nossa senhora! Nossa senhora! Nossa! Gente, vocês não sabem. Hoje eu ganhei meu dia. A mulher caiu numa chuva de bênção aqui. Rapaz do céu, eu não acredito. Olha que coisa linda. Olha aí, gente. Faz aqui. Olha. Olha. Que lindo. Ah, olha. Ó. Moleque. Já volta, hein? Gente. Rapaz, olha. Que linda. Olha a tela, olha a tela. Oxe, eu ia poder almoçar. Tô puxando. Ai, oxe, eu não vou tirar foto desses peixes aí hoje. Eu peguei o pai, a mãe. Não, amor, solta não. Ela tá levando. Levou. Aê, a minha. Ah, moleque. Gente, ó. Coisinha linda. Aí, tu. Que coisa magotosa. Hein? É pra vida esse aqui. Olha o tamanho! Tá difícil hoje, hein? Tá difícil! Tô dando baile no meu amor! É, gente, mais um! Rapaz! Vou aqui falar com o povo. Só três tucunaré peguei hoje. Tô dando um baile nele, traz aí a mão. Só pra descansar ele, né, gente? Dá um pouquinho. Mulher tá bruta, hein? Só couro em cima de couro eu tô tomando aqui hoje. Tá demais, hein? Tá top. Peraí, não se mexe não. E aí, turma? Ficou com inveja, bebê? Não. Parece um jacundá aqui, tamanho do mundo aqui. Nossa.
Faz o que, gente? Rapaz, a largura desse peixe. Eu não vou soltar, não. Aí, turma. Meu primo aqui tá tentando pegar um tucunaré que tá embaixo do tablado, velho. E tá difícil dele pegar esse tucunaré, ó. O tucunaré tá aqui embaixo, ó. Olha a arte dele. Tá difícil, hein? Ó. Amanhã não desiste, não. Hoje ela tá abençoada. Tá pegando toda hora. Riozinho da hora. Quase na hora de ir embora. E aí, galera, ó, pescaria foi essa daí. Deu pra gente pegar uns peixinhos aí hoje. Graças a Deus, Deus abençoe a gente pegar uns peixes. Eu tomei um baile aí da mulher, mas isso aí faz parte, né? Caldinho, fazer o quê? É um baile. É... O Rodrigo, meu primo, ficou aí 2 horas tentando pegar um peixe debaixo do tablado. Ele pegou um, mas tinha mais um lá e o peixe não foi embora. Aí a pescaria foi essa daí, gente. Beleza? Se vocês gostarem, curte, compartilha e se inscreve, tá?